O que não falta no Palmeiras são jogadores. A lista dos inscritos para o primeiro turno do Paulistão deixou de fora nomes como Emerson Santos e Alione. Mas entre os escolhidos há muito suspense de qual será o time titular. Mas o modo de jogar já foi revelado pelo técnico. Não, o que o que eu espero sendo as equipes é que a gente tenha uma equipe equilibrada, né? o equilíbrio é de defender bem e atacar bem. Aí ah, ah, que desde o, do início né, da, do campeonato a gente já começa a mostrar ah, coisas importantes que a gente que nós trabalhamos nessa pré-temporada curta, né, mas muito produtiva. A defesa é um setor de grande especulação. Há dúvidas na zaga que tem cinco jogadores para apenas duas vagas dentro de campo. E no gol a dúvida chega a ser ainda mais cruel. Praz, Jailson. O Everton e Daniel Fusato disputam apenas um lugar em campo. É, eu tenho quatro goleiros de altíssimo nível. É, obviamente que, que a minha escolha já está feita. É, amanhã, amanhã será tornado público. É, mas a minha decisão ela foi pautada por critérios técnico-táticos. Né, por justiça daquele que, que durante todo o período... Da pré-temporada né, e dos feedbacks dados pelo, pelos seus treinadores né, se encontram né, no nível certo para se iniciar o ano. E a vida de Roger Machado fica ainda mais difícil com a chegada de Scarpa. Será que o técnico já sabe onde encaixar o jogador? Nós estamos falando agora bem pouco, de 30, 32 jogadores e todos os problemas que eu já estou tendo nesse momento para definir os 11. Né? Me deixa ficar tranquilo nesse momento. Depois eu defino né, onde o Scarpa pode entrar e nos ajudar. A única certeza é sobre o capitão da equipe. O técnico confirmou que será Dudu. O técnico Roger Machado ainda tem que lidar com alguns desfalques entre os inscritos para a primeira fase do Paulistão. Edu Tracena e Moisés não devem estar presentes na estreia, pois fazem uma pré-temporada um pouco mais alongada para entrar em forma. A gente está tendo feedback diário da evolução dos atletas né, nessa pré-temporada estendida. Uh, e assim que foi sinalizado que a gente tem condição de poder contar coisas dentro do grupo, né, a gente... Uh, Vai poder uh, utilizá-los. O Palmeiras estreia em casa na quinta-feira jogando contra o Santo André. Elaine Trevisan para a Rede Vida de Televisão.